controle de veículos, todos trabalhando com os tags de RFID e também as câmeras de reinforcement, né? Você filma também. Uma tela mostrando carros passando e os comandos possíveis, o momento que o carro passa. Mais telas de exemplo do sistema. Uma foto online. Isso aí foram fotos tiradas de exemplo prático do computador, de um operador, de um sistema sendo operado. Mais exemplos mostrando o tipo de dados que normalmente no tag se grava apenas o identificador, um código secreto, criptografado. E o sistema eletrônico, o back-office, que lê aquilo, que vai decodificar esse sistema para poder dizer que carro é. Mais fotos de exemplos de operação de testes. Isso aqui é um exemplo de um tag. Vocês viram aquele desenho, aquela foto daquele tag que eu falei que foi desenvolvido lá no Von Braun mesmo, que era um protótipo. Esse já é um tag comercial, feito por uma empresa. Eu quero mostrar uma coisa para vocês. Observe que este não é o passivo ainda. Isso é ativo, mas olha quantos componentes eletrônicos ele tem. Eu vejo ali dois componentes eletrônicos e uma bateria. Eu quero mostrar para os senhores que, se vocês vissem um tag de 5.8 GHz, que é a tecnologia atual para sistemas sem parar de pedágio, tem mais de 40 componentes. Mais de 100. Bom, eu contei 40. Resistor nem estou contando. Este aí tem 3. E outra coisa, essa tecnologia antiga do 5.8 que era usada, era totalmente importado. Essa nova tecnologia, eu não vou dizer para os senhores que é 100% nacional, porque ainda as empresas nacionais ainda têm comprado alguns componentes de fora e montado seus sistemas aqui. Mas já é 80% nacional. E o sistema é todo desenvolvido no Brasil com tecnologia brasileira por engenheiros brasileiros. Isto aqui é um tag protótipo feito no Von Braun há um ano atrás. Tem uma boa cara de protótipo, né? Mas vocês viram os outros. Olha, esse é um ano atrás. Em um ano já se evoluiu para... Eu volto para cá para mostrar. Olha aqui, já se evoluiu para aquele outro tag ali, olha. Está circulado em vermelho. Questão de um ano de evolução. Significando que a gente está conseguindo aqui no Brasil evoluir muito rapidamente em tecnologia. Aí o novo tag, bem diferente do anterior. E se você for examinar... Não tem uma foto deste fechado. Este é menor ainda. Este tag é um tag profissional, feito por uma empresa. Não pelo Instituto de Pesquisa, né? Por dentro do tag, mostrando este tag aqui. Este tag também é protótipo, também é feito pelo Von Braun. Foi para poder suportar a tecnologia até que as empresas investissem e partissem fabricando os seus próprios, que está acontecendo hoje. Mas ainda é um tag semi-ativo. Esse tag ainda tem bateria. Olha aí por dentro como ele é pequeno, a bateria roxa. E esse aqui que é a grande novidade. Este é o tag passivo, não usa bateria, só tem um componente, ali está o componente pretinho. Este é o tag desenvolvido pelo Centro Von Braun. Como eu falei para os senhores, já existe também brasileiro um... feito pelo CEITEC lá no Rio Grande do Sul. E eu sou capaz de dizer que não existe nenhum ainda internacional, em lugar nenhum do mundo. Porque este tag tem criptografia. Este tag é daqueles que torna-se... É impossível você, com uma antena, uma leitora, que não conheça o código criptografado, que não tenha a chave de senha, é impossível essa antena, mesmo usando a tecnologia de leitura conhecida, que é chamada... de 915 MHz, você lê o tag se você não tiver as chaves. Eu acredito que este seja um dos primeiros tags passivos do mundo que tenha a segurança possível de se colocar em veículo. Muito rapidamente desenvolvido. Aí é claro que ele está montado em cima de uma placa de circuito impresso. Veja aquelas antenas de polo lá, a antena verde, dos dois lados, é apenas uma antena, é um pedaço de circuito impresso que faz o papel da antena, porque o tag é o pretinho. Olha o tamanho, visto no microscópio, um tag totalmente passivo. Ele é alimentado pelo próprio sinal de radiofrequência, né? A antena de radiofrequência que está no ar, colocada no alto, fica transmitindo o sinal de RF. Quando esse tag passa, essa antena capta o sinal de RF,
retifica esse sinal, gera uma tensão DC para alimentar o microprocessador do TEG. E o microprocessador do TEG retransmite resposta em RF para a antena. É a tecnologia de RFID passivo, feito no Brasil. Muito bem. Brasil ID. Isso não é o Cineável. Brasil ID é um sistema que foi... está iniciando o desenvolvimento desse sistema, feito pelas secretarias de fazenda do país, cujo interesse é fazer fiscalização e evitar evasão fiscal. Por que que eu coloquei ele aqui e estou mostrando para os senhores também? Porque esse sistema também usará a tecnologia de RFID, também usará tags passivos e também deverá usar em tags criptografados. Claro que, naturalmente, não vai ter o mesmo protocolo, nem tem como ser o mesmo protocolo que se usa em veículo, em identificação de veículos. Lembre-se que identificação de veículos precisa ser feita muito rapidamente. Os veículos passam a 160 por hora, 100, 80, tem que ser identificados. Esse projeto Brasil ID pretende-se colocar tags desse tipo em folhas de papel, dentro de notas fiscais. Pretende-se colocar tags, identificadores passivos, dentro de plásticos de produtos, dentro do teclado, dentro do microfone, da caneta, de tal modo que cada produto tenha a sua própria identificação e possa ser lido à distância também. É um outro projeto que o Von Braun participa, mas encampado pela Secretaria de Fazenda, mas usa a tecnologia de RFID. Bom, eu acabei de falar para vocês esse projeto Brasil ID, em resumo, o que é. Muito bem. O importante de tudo isso, na minha entender, visto pelo lado do engenheiro, lembro que, infelizmente, nós não temos aqui o lado do governo, nem o lado da polícia, que seria um usuário, eu vou falar para vocês agora, visto pelo lado da engenharia, da técnica. Eu acho que o importante... o que dá prazer, o que é realmente um diferencial de tudo isso, é essa bandeira aí. Essas coisas foram feitas no Brasil, gente. Não teve ajuda estrangeira, não teve participação estrangeira. Há pouco tempo, a semana passada, acabamos de vir de um congresso nos Estados Unidos, o Von Braun esteve lá, mas também esteve o Denatran, também esteve algumas empresas brasileiras lá nesse congresso. Era um congresso de identificação de veículos, identificação automática de veículos. Fizemos algumas apresentações lá. Olha o que aconteceu. A semana que entra e os próximos meses aí, nós vamos começar a receber visitas de empresas americanas interessadas no projeto Cineave aqui no Brasil. Eles ficaram bem impressionados. O que deu para a gente notar nesse último congresso lá, que nessa área de identificação de veículos, nós não estamos atrás dos Estados Unidos. Nós não estamos atrás de país nenhum no mundo. Nós estamos praticamente andando juntos. E isso aconteceu, quando eu era engenheiro jovem, recém-formado, o Brasil estava mais ou menos andando junto do resto do mundo em termos de tecnologia e telecomunicações, né? Depois acabamos perdendo o bonde de novo e estamos atrás do mundo hoje. O mundo está na nossa frente em telecomunicações. Quase tudo é importado. Mas eu posso dizer para os senhores, se nós formos espertos, eu estou achando que estamos sendo nessa área de identificação de veículos, nessa área de trânsito, nós estamos empatados com o mundo. E com uma coisa que eu vejo agora que eu não via quando eu era engenheiro jovem. As empresas privadas se interessaram e estão investindo nesse projeto Cineave, estão investindo em fabricação tanto de produtos, os produtos eletrônicos, que é a leitora, que é a antena, que é o tag, mas também investindo em software. As empresas estão investindo em criação de back-offices para os órgãos de governo, estão investindo em criação de software de middleware para fazer essa comunicação segura entre o leitor e um órgão de governo, que também não basta que a leitura seja segura entre o carro e a antena, depois os dados têm que caminhar lá para o governo de maneira segura, né? Porque afinal, a informação que está ali é uma informação quase que pessoal, né? Está em informação, tipo, meu carro está passando neste momento debaixo desta antena. É algo que não pode ficar livre com acesso para todo mundo. Eu não quero que as pessoas saibam onde eu estou o tempo todo. Eu aceito o governo saber onde eu estou. Afinal, eu sou um cidadão e tenho que respeitar o governo do meu país. Mas
Não quero que os particulares saibam onde eu estou. É o meu direito de privacidade. Então, esse tema tem que ser seguro. E é seguro. Essa é, é uma coisa que eu reputo que é importante. Era para ser uma mesa redonda hoje, né? Uma discussão entre pessoas. E depois, vamos ver se a gente faz entre vocês e o Von Braun, que está aqui, o único que está, já que os demais, infelizmente, não puderam vir, de perguntas e respostas. Mas o título dizia de invasão de privacidade, algo assim. E antes de eu terminar, eu quero falar só uma coisinha sobre esse detalhe, porque está no título da apresentação hoje. De fato, esse sistema é um sistema automático de identificar os nossos veículos. Isso já lembra um pouco de invadir a minha privacidade, né? Automaticamente eu estou sendo identificado. Mas eu quero colocar para os senhores, gente, que esse sistema CineAV de automático, ele é menos invasão de privacidade que a placa que hoje temos nos nossos veículos. Eu lembro aos senhores que a placa hoje, ela pode ser lida por qualquer pessoa, basta olhar para ela. Basta colocar uma câmera, você lê uma placa dessa. O sistema automático CineAV por RF, ele é mais seguro. Nenhuma pessoa autorizada conseguiria ler. Nenhum equipamento que não autorizado, que não conheça as senhas, as chaves criptografadas, conseguiria ler. Esse sistema automático de CineAV é algo mais privado do que a placa do carro hoje. Simples motivo que os comuns, vamos nos chamar de cidadãos comuns, não conseguiríamos ler carros nenhum. Não conseguiríamos saber onde estão os carros. E a placa comum hoje podemos saber. É nesse aspecto que eu pessoalmente não considero que seja uma invasão de privacidade. Pelo contrário, eu estou tocando nesse assunto por causa do título, porque era algo que eu nem cogitaria falar, mas como está no título. No meu entender, é o contrário. É algo menos invasivo do que as placas atuais dos veículos hoje. Muito bem. Podemos passar as perguntas. Então, foi uma... Palmas, eu posso dizer que, como brasileiro, também estou extremamente feliz em ver essa apresentação, ver que nós estamos desenvolvendo tecnologia nacional, ver que a gente está desenvolvendo, estamos iguais aos americanos, aos outros países do mundo, nessa tecnologia em particular, né, no desenvolvimento de RFID para identificação de veículos. Né. Mostra de novo o chip que vocês desenvolveram. Cadê ele? Maravilha, olha. O único chip no mundo com RFID e criptografia. Tem o CEITEC também lá no Rio Grande do Sul. O CEITEC, se vocês conhecem, é uma fábrica estatal, né? É do governo. É uma fábrica nacional de componentes eletrônicos que não deverá fazer só chips de RFID. Não vai trabalhar só com coisas CineAV, eles estão se preparando para fazer CIs, chips, de qualquer coisa. Mas esse é um dos primeiros que eles fizeram. Esse não é o deles, mas eles têm um também. Então, é motivo de orgulho, com certeza, para todos os brasileiros ter isso desenvolvido aqui dentro. Vou abrir agora para as perguntas, né? Gostaria de convidar o Instituto Von Braun a sentar. João Eduardo França, sócio do clube. E a sua última colocação, que fala que a implantação do chip é mais seguro que a placa, mais ou menos evasiva que a placa do veículo. Na sua opinião, seria oportuno sugerir, então, que se aclare com as placas dos veículos para poder manter a privacidade, o cidadão mais com privacidade ainda? Bom, essa resposta que eu lhe daria seria de cunho pessoal meu, porque não é técnica, né? Sem dúvida, é minha opinião pessoal. Bom, eu tenho 50 anos, né? Passei um pouco pela ditadura militar. Eu sou a favor de quanto maior liberdade o cidadão tiver, é melhor. Eu sou a favor de um mínimo de interferência governamental na vida privada. Eu, pessoalmente, realmente acho que seria ideal que não tivesse placa alguma, nunca tivesse controle nenhum do governo. Você vai falar, você é um anarquista? Não, não chega a tanto. Mas eu, pessoalmente, sou uma pessoa que acho que o governo deve interferir um mínimo na sociedade.
o mínimo necessário para manter o controle da sociedade. Então, neste ponto, eu concordaria com o senhor. Tira tudo, nem CineAve. Para que identificar veículo? Para que placa? Não, não, eu não quero. Mas agora vamos para o mundo real, para a prática. Eu acho que, pelo menos por enquanto, não deveríamos tirar outra placa. Porque ela é algo que está arraigado aí na mente, não do brasileiro, do mundo, há muitos anos, essa placa como ela está hoje. E, por enquanto, lembra que eu falei de uma possibilidade de um fraudador arrancar, tentar arrancar o chip, tentar tirar... digamos que a tecnologia evolua e vai evoluir rapidamente para o cara não conseguir arrancar. Você já faz uma cola lá que, se você for arrancar, você quebra o vidro do carro. Já estou até dando um passo à frente. Mas, ainda assim, o mal-intencionado pode trocar o para-brisa. Mas não, o para-brisa não sai, faz parte do veículo. Pô, o cara corta o veículo inteiro e tira de um carro, põe no outro. O principal, por exemplo, ele tira de um veículo, de um Corsa, e coloca num caminhão. Se o identificador de placas fosse usado para usos particulares também, por exemplo, cobrar pedágio, que é um uso que acaba sendo particular, se ele tira de um carro pequeno e põe num carro grande, ele está fraudando também. Nesse aspecto todo, a placa é útil, porque a placa é visível. Os sistemas de reinforcement que são instalados juntos com o sistema de RF servem para o caso de haver uma fraude de radiofrequência, a placa pode comparar e permitir que o agente público detete a fraude. Então, nesse momento, sendo prático, eu não aconselharia tirar a placa. Mas quem sabe num futuro, tudo é possível. É a minha opinião. Não é opinião, eu insisto que eu não estou dando opinião oficial do Von Braun neste momento, e muito menos do governo, de um cidadão. Eu sou um engenheiro, um cidadão que trabalhei com isso, acho que no momento é bom manter os dois. Eu vou fazer um comentário, recebemos um e-mail da Patrícia Feitosa Bonfim Stelling, que está assistindo a palestra, né? E ela comentou sobre o volume da via Web TV, que está baixo. Informar que nós aumentamos ao máximo já o volume, espero que já esteja melhor. Tá? Vou passar a próxima pergunta. Na verdade, eu estou muito interessado. Primeiro, eu quero me congratular, foi uma bela palestra. Parabéns. Segundo, eu gostaria de saber, você falou que tanto o próprio Von Braun quanto uma outra empresa do Rio Grande do Sul já teriam um chip desenvolvido. Mas do ponto de vista de protótipo ou do ponto de vista de escala industrial? Excelente.